E aí, meus queridos, tudo bem com vocês? Estou gravando aqui mais uma música aqui pro canal. E desde já eu quero pedir, se você gostar da música, você possa se inscrever no canal, deixar o like aí e ativar as notificações para você receber outros vídeos aí, tá bom? Então vamos lá pra música. Vencido foi.